Se tu sabes, no es, pero soy padrino. ¿Dónde está? En 1936, peguei a ficha e levei no conselho. Surpresa que foi o melhor conselheiro. E hoje está sendo o melhor presidente do nosso Rio de Janeiro. Te agradeço. Já me deu dois títulos de amizade. E meu presidente é esse aqui. Então, filho, se me dá um trabalho, nós estamos juntos. Meu presidente Gordinho. E toda a raça. Na reta, quem na comédia, quem não
faz a festa, vem ver Alberto. Viva para quem não tem respeito, meu céu. Fica tudo em meu filho, está direito da terra. Preocupando, passamos o tempo inteiro olhando a treta. E agora estamos aqui em campo, falando. Todo curso lembra e esquenta a cabeça. Que quem vai atravessar nosso esquema vai ter falta pura, tiro e escopeta. Tamo aí pra faturar, se não é problema. É como isso junta, não pode ter fatura. Aqui tem muito puta, irmão, vamos na luta. Mas não pode ser comum, comum não enche o canto. É nós os vagabundos, tamo junto pra mijão. Hoje eu venho esperto, esse mundo perigoso. Pra ter dinheiro, Pedro, tem que alistar o seu pescoço. Fazer a cena do campo, ser útil para Deus. Útil para o canto, útil para os manos seus. Você já sabe quem é que está na reta. Quem se comédia, quem toma merda. Quem não tá doendo, quem faz a festa. Quem vê a terra, nosso som não protege qualquer. Nossa sigla recordou pra viver. Compromisso você sabe qual é. Nossos guerreiros tão aí porque tem é. Nosso som não é um rap qualquer não. Nossa sigla recordou pra viver. Filhos cabelados, nunca desamparados. Parceiro colado a lado, recebo a vida de braço. Rap que é o que passa, moleque, não tem a cor. Fala de alerta, papa da época. Se viu da ocorte, usando o caminhão da arte. Um presente de leite, vai ficar para o vitória. Tem tudo que vem.